A vila de São Damião ficava escondida entre os morros do interior do Maranhão. Um daqueles lugares onde o tempo parecia ter parado, sem internet, sem telefone e com uma igreja velha que rangia até nos dias de sol, o vilarejo parecia esquecido por Deus, ou talvez protegido por ele. Durante o ano todo a vida era silenciosa e repetitiva. Mas em junho tudo mudava. Era mês de festa. A festa junina de São Damião era famosa nos arredores, não por causa da comida ou das quadrilhas, mas por algo mais estranho, algo que ninguém sabia explicar muito bem. Era tradição acender a grande fogueira no centro da vila no dia 23, véspera de São João. Mas o fogo que queimava naquela noite não era comum. Diziam que ele era feito com uma lenha especial, colhida da mata fechada, em um ritual que só os mais velhos conheciam. E quem cuidava disso tudo era o senhor Ademir, um ancião de quase 90 anos, o último morador que havia participado da primeira festa da vila, em 1945. Ninguém nunca tinha questionado os métodos de Ademir, nem quando, ano após ano, desaparecia alguém da vila após a festa. Era sempre alguém diferente. Um forasteiro, um bêbado, um parente distante, nunca alguém importante. E como as pessoas evitavam falar sobre o assunto, os rumores eram abafados entre pamonhas, balões e simpatias para Santo Antônio. Mas, naquele ano, algo estava diferente. A prefeitura local tinha feito uma campanha para atrair turistas. Influenciadores regionais e youtubers apareceram para filmar as comidas típicas, a cultura popular e a tal fogueira. Um deles era Rafael, um criador de conteúdo paranormal que topava qualquer coisa para ganhar views. Ele foi com sua equipe, composta por Mariana, sua namorada e videomaker, e Caio, o técnico de som que também servia como motorista e carregador de tripé. Eles chegaram no dia 22 de junho e logo sentiram o clima estranho da vila. As pessoas evitavam conversar, os olhares eram desconfiados, e quando perguntavam sobre a fogueira, todos desviavam o olhar. Só assistam, mas não gravem demais. Foi a única coisa que ouviram de uma senhora que vendia cocada na praça. No dia 23, Rafael decidiu fazer uma live noturna mostrando os bastidores da montagem da fogueira. Caminhou até o centro da vila com a câmera ligada, narrando cada passo. Mas assim que chegou perto da lenha empilhada, a conexão caiu. Isso já seria estranho por si só, se não fosse por outra coisa. O tempo pareceu parar. Mariana, que estava a alguns metros atrás, percebeu que o som do vento cessou de repente. Nenhum sapo coachava, nenhum grilo cantava. Apenas o silêncio e o crepitar leve da lenha seca. E então apareceu o senhor Ademir, surgindo das sombras como um vulto. Ele olhou para Rafael com os olhos leitosos e disse apenas: "Vocês não deviam estar aqui." Rafael riu, achando que era um susto típico de vila, parte do folclore, mas quando olhou para o rosto de Ademir mais de perto, notou que seus olhos não eram apenas brancos. Eles pareciam queimados, como se houvesse cinzas no lugar das pupilas. E o velho segurava um pedaço de papel envelhecido. Sem dizer mais nada, entregou aquilo nas mãos de Rafael, virou-se e sumiu na escuridão. A folha estava amarelada, escrita à mão com tinta preta desbotada. Era um trecho de uma oração, mas a letra era irregular, nervosa, como se tivesse sido escrita às pressas. E aqueles que olharem o fogo sagrado sem fé terão suas almas levadas pelas chamas. Rafael mostrou o papel a Caio e Mariana rindo, achando que era tudo parte do teatro local. Mas Mariana não achou graça. Ela insistiu para voltarem à pousada e descansarem, mas Rafael queria ficar. Quando a meia-noite chegou, os sinos da igreja tocaram, mesmo estando quebrados há anos, como disse um morador no dia anterior. E então a fogueira foi acesa, e o fogo não era normal. As chamas eram azuis, subiam em espirais tortas, como se dançassem contra o vento.
Os moradores se reuniram ao redor em silêncio, como se estivessem em transe. Ninguém sorria, ninguém bebia. Todos observavam. Rafael filmava tudo, empolgado. Mas a imagem da câmera ficou distorcida. Começaram a aparecer interferências, vozes sussurradas em outra língua. O calor era intenso, mas não físico. Era como um peso na alma. E então ele viu. No meio das chamas, por um segundo, Rafael jurou ver rostos. Rostos contorcidos, gritando sem som, como se pessoas estivessem presas dentro do fogo. Quando ele tirou os olhos da câmera e olhou diretamente para a fogueira, o mundo ao redor desapareceu. Tudo ficou preto. Rafael acordou horas depois, deitado no chão da praça, com o rosto coberto de fuligem e um zumbido forte nos ouvidos. A fogueira ainda queimava, mas agora suas chamas tinham voltado ao tom alaranjado normal. O céu estava mais claro, anunciando o amanhecer. Não havia mais ninguém ao redor, nem Mariana, nem Caio, nem qualquer morador. Ele se levantou cambaleando, com a câmera pendurada no pescoço, e correu de volta à pousada. Mas a porta estava trancada com correntes. No vidro da entrada, um bilhete colado por dentro dizia: "Partimos com o primeiro ônibus. Não tente entender. Volte para casa, Rafael." Ele reconheceu a caligrafia de Mariana. Era real. Ela o abandonara ali. E pior, algo muito errado havia acontecido. Ele tentou usar o celular, mas não havia sinal. As ruas estavam desertas, como se a vila tivesse evaporado. Entrou em uma mercearia próxima, vasculhou até achar um rádio portátil. Ligou. Estática. Até que uma voz sussurrada surgiu, repetindo uma única frase: "O queimado voltou." A frase ecoou em sua cabeça por um bom tempo, até que ele se lembrou da folha dada por Ademir. Estava amassada no bolso. Ele a abriu e por um instante jurou que a escrita havia mudado. Agora, além do trecho da oração, havia um nome no rodapé: Otacílio Azevedo, queimado em 1945. Rafael pesquisou o nome nos papéis antigos da mercearia. E lá estava, uma matéria datilografada num jornal local amarelado, relatando o incêndio da primeira festa junina da vila. Um jovem chamado Otacílio teria sido acusado de olhar demais para a fogueira e desapareceu em meio às chamas. Diziam que seu corpo nunca foi encontrado, mas durante anos, vultos com seu rosto apareciam entre os moradores. Uns diziam que ele voltava para buscar substitutos. Outros acreditavam que sua alma estava ligada à lenha amaldiçoada usada na fogueira. A cada geração, um novo queimado era escolhido para manter o fogo vivo. E aquele ano, Rafael percebeu. Era sua vez. Desesperado, ele decidiu encontrar o velho Ademir. Voltou ao local onde o tinha visto na noite anterior, mas só encontrou cinzas e pegadas que levavam até a mata. Sem pensar, seguiu a trilha. A floresta parecia sussurrar. Galhos estalavam sem vento. O ar era denso. E então, em meio à névoa, encontrou uma cabana. Dentro, Ademir estava sentado, como se o esperasse. "Você viu demais", disse ele com voz fraca. "Agora está marcado." Rafael exigiu respostas. Ademir contou tudo. Otacílio havia sido o primeiro a questionar a origem da fogueira. Era um repórter jovem, enviado para cobrir a primeira edição da festa. Mas acabou descobrindo que a lenha usada vinha de uma clareira onde, segundo lendas indígenas, eram enterrados corpos de condenados e traidores. Lenha banhada em sangue antigo. Ao tentar denunciar, Otacílio foi capturado pelos próprios moradores e jogado na fogueira como sacrifício. Desde então, sua alma havia se fundido ao fogo, e todos que ousassem filmar ou expor o ritual eram tomados por ele. Rafael não acreditava. Achava tudo loucura de um velho senil. Mas então, Ademir levantou a manga da camisa e mostrou o braço, coberto de cicatrizes em forma de símbolos. Cada um que veio depois teve que carregar essa maldição. E eu já estou velho demais para sustentar o fogo. Você filmou.
Você viu. Agora ele quer você. Rafael gritou, recusando. Mas naquele momento algo sacudiu a cabana. Uma presença escura. O fogo da lareira apagou subitamente, e pelas frestas das tábuas, Rafael viu olhos, olhos feitos de brasa, observando. Ademir começou a tremer. "Corra!" gritou. Rafael saiu correndo pela mata, mas os sons da floresta tinham mudado. Ele ouvia passos atrás dele, galhos quebrando, risos abafados. O rosto de Otacílio surgia nos troncos das árvores, feito projeção. Era como se a floresta fosse viva e estava caçando. Rafael finalmente chegou à estrada de terra que levava para fora da vila. Um ônibus velho se aproximava. Ele gritou, acenando. O veículo parou e, para sua surpresa, Mariana e Caio estavam dentro, pálidos e assustados. "Suba!" "Logo!" ela gritou. Ele entrou e o ônibus partiu. Mas Rafael olhou para trás e viu algo que o fez gelar. A fogueira ainda queimava no centro da vila. E dentro dela, de pé, alguém o observava. Era ele mesmo. Seu reflexo, sua imagem, queimando com um sorriso cruel no rosto. Ele não havia escapado. O ônibus seguiu pela estrada esburacada em silêncio absoluto. Rafael estava suando frio, o olhar fixo na janela, tentando processar o que tinha acabado de ver. Seu próprio reflexo sorrindo de dentro da fogueira. Mariana e Caio evitavam encará-lo, como se soubessem algo que ele ainda não compreendia totalmente. A estrada parecia não ter fim. Depois de mais de uma hora rodando, perceberam que passavam pelos mesmos trechos. O poste quebrado, a árvore torta, a velha placa da vilação, Cipriano. Eles estavam presos num ciclo. Caio finalmente falou com a voz embargada. "Esse ônibus não leva ninguém embora, Rafa. Só leva de volta." Mariana completou. "Ele aparece todo ano, só para dar esperança. Mas ninguém nunca sai." O motorista, um homem calado de chapéu de palha, apenas dirigia, os olhos vazios refletindo um brilho alaranjado como brasas. Foi Mariana quem sugeriu que voltassem à vila e encontrassem uma saída diferente. Se a maldição é a fogueira, talvez apagar o fogo seja a única maneira de quebrar isso. Rafael hesitou. O calor que sentia no peito não era só medo, era algo queimando, crescendo por dentro. Uma sensação estranha, como se houvesse carvão sob sua pele. Ele olhou para as mãos e viu pequenas rachaduras vermelhas nas palmas, como se estivesse se tornando parte da brasa. Mas não contou aos dois. Quando o ônibus retornou à praça, a vila parecia ainda mais distorcida. As casas estavam cobertas de folhagens secas, o céu estava permanentemente em tons de vermelho e a fogueira ardia com intensidade quase sobrenatural. Rafael sentiu a presença de Otacílio mais forte ali, como se o espírito o chamasse de volta para casa. Eles se separaram. Mariana foi buscar querosene na mercearia. Caio tentou cortar lenha molhada para tentar sufocar as chamas. Rafael ficou parado diante da fogueira, encarando-a. Vozes começaram a surgir no fundo de sua mente. Você já é parte do fogo, Rafael. Eles não entendem, mas você sim. Entregue-se e tudo vai acabar. As vozes vinham de dentro da fogueira, e junto delas, imagens começaram a se formar entre as chamas. Flashes do passado da vila, sacrifícios feitos na calada da noite, rostos queimando, corpos sendo jogados no fogo, sempre durante a festa junina. Ele viu Otacílio sendo amarrado, a população sorrindo enquanto o empurravam. Viu crianças rindo, vestidos rodando, sanfonas tocando, tudo em contraste com o horror das chamas. Era como se a vila toda existisse apenas para alimentar aquela maldição cíclica. O fogo não era apenas simbólico, era uma entidade. Quando os três se reencontraram, Mariana estava com o galão de querosene e Caio com a madeira encharcada. Fizeram um plano rápido. Jogar o querosene pela base da fogueira e esperar que a lenha molhada apagasse o centro da chama. Mas assim que se aproximaram, uma rajada de vento impediu a ação. O fogo cresceu como se tivesse vida, e então vozes
começaram a se formar entre as labaredas. Uma em especial chamou a atenção de Rafael. Você já me pertence. Do centro do fogo, uma figura surgiu. Otacílio, agora todo feito de carvão e chamas, caminhando para fora da fogueira. Seu rosto ainda era humano, mas seus olhos eram cavidades ardentes. Ele apontou para Rafael. Está pronto para herdar meu lugar. Mariana tentou atacá-lo com o galão, mas o fogo tomou a gasolina no ar antes mesmo que ela abrisse. Caio correu, mas tropeçou e caiu próximo às brasas. Rafael gritou, mas ao tentar ajudar, suas mãos já estavam negras, ardendo como carvão vivo. Otacílio sussurrou: aceite, e eles viverão. Lute, e todos arderão. Rafael ficou parado. Tinha duas escolhas: salvar seus amigos aceitando o destino ou desafiar o ciclo e arriscar tudo. Mas então, lembrou-se da folha com a oração que Ademir lhe dera. A única coisa que não havia tentado. Ele a puxou do bolso e começou a ler em voz alta, mesmo com a língua pegando fogo. A cada palavra pronunciada, a fogueira tremia. Otacílio recuava, gritando. O vento aumentava. A oração não apagava o fogo, mas fazia a entidade retroceder. Com um último esforço, Rafael subiu ao topo da fogueira e cravou a folha no centro da chama. Houve um estrondo. A vila tremeu. Tudo ficou branco por alguns segundos. Quando abriram os olhos, estavam no asfalto, perto da estrada, longe da vila. O céu estava claro. Um carro se aproximava ao longe. Estavam livres. Mariana chorava. Caio ria de nervoso. Rafael, porém, não disse nada. Sua mão ainda carregava marcas, e quando olhou para o retrovisor do carro que o socorreu, viu algo impossível. Seu reflexo ainda sorria em brasa. Se você gostou dessa história e quer mais relatos sombrios, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal O Lugubre. Ative as notificações para não perder nenhum mistério assustador. Comente aqui embaixo o que achou dessa história e quais temas você quer ver nos próximos vídeos. Confira os links na descrição para conteúdos exclusivos, recomendações e muito mais. Nos vemos no próximo relato, se você tiver coragem.